Trancoso ficou perdido no tempo por muitos séculos. O acesso era muito complicado, que por um lado foi uma grande sorte. Isso aqui é uma comunidade, é uma vila. Aqui as relações são intensas, as emoções são intensas. As tribos da região vinham aqui para se consultar e para comemorar, para celebrar. Era um lugar de celebrações, de grandes festas. Todo mundo ajuda a festa a acontecer. Faz parte da nossa infância, meus bisavós, dos meus avós, dos meus pais, meu e da minha filha. E isso está na memória de qualquer trancosense. Aquela aldeiazinha quadrada, linda, sonolenta, dormindo, com a igreja lá no fundo e uma floresta em torno dela toda. Eu falei, ah, é aqui o mundo que eu quero ficar.